estamos começando esse vlog de dentro da balsa para a Staten Island. Paco! O Paco, filho. Paco! Mãe! Olha que água do barco. A gente saiu para a Staten Island para conferir um pouquinho do festival Lanternas Iluminadas que tem aqui nessa época do ano. Mãe, eu passo no outlet pra conseguir. Mas o quê? Barco! Janela! Enfim, vamos com a gente. Saindo da estação, já tenho de cara essa vista maravilhosa pra Manhattan de novo. Aí de novo é só seguir a galera que vocês chegam no Empire Outlet, porque sempre tem alguém que tá vindo pra cá. Qualquer coisa pode pedir também assistência. E lembrando que a New York City Ferry também tem parada aqui agora, gente. Então quem não quer pegar a balsa do Staten Island, está numa região mais perto da New York City Ferry, dá pra pegar, porém ela aumentou o valor agora. Caso você compre unitário, custa 4 dólares. E comprando 10, se eu não me engano, ainda é 2,75. E essa é a visão aqui geral de quando você sai da estação da balsa e chega no Empire Outlets. Como é que é a parte de cima aqui, ó, tem uma Nordstrom Rack. Bem legal, geralmente eu compro o casaco da Noise aqui, que é mais barato e que eu não acho com facilidade em outros lugares. A bola! Cadê o papai? Aproveitei e vim aqui na Nordstrom Rack, que é tipo uma versão baratinha da Nordstrom. Tem várias marcas legais que se encontram lá, só que com preço diferenciado. Eu gosto muito dos casacos da Noise, que é uma marca bem boa de casaco, bem quente assim. Eles têm todos veganos. E aqui tem geralmente alguma coisa ou outra, mas não tem muita opção dessa vez. Eu não vou levar nada, mas fica a dica. Tipo, tem esse casaco aqui, ó. Sobretudo da Topshop. Preço original. Não dá pra ver o preço original, mas aqui tá por R$74,97. E eu acho que custaria muito mais, porque é da Topshop. Geralmente as coisas são mais caras. Vamos! Chegamos aqui no festival de lanternas, de iluminadas aqui. Iluminadas é lanterna, geralmente iluminado. E é um caminho que você vai andando, ó. Tá tudo pavimentado com esse caminhozinho no gramadão do estádio que tem aqui. E tem várias paradinhas pelo caminho. E tem uns showzinhos acontecendo no palco e as luzes ao redor. Não dá pra ficar aqui um tempinho, assim, bom, mas o ingresso custa acho que 30 dólares por adulto. Então achei um pouco caro pelo que é, porque você não pode sair do caminho, tá vendo? Fica meio que presa aqui. Achava que podia chegar um pouco mais perto, sei lá, não que precise, mas eu vi uma fotinho do ano passado com uma criança no meio da girafa, eu achei a coisa mais fofa, falei, ai, quero levar a Serena. E esse ano tá um pouquinho diferente, ó, tá mais bloqueado assim, eu acho. Neném! Vai! Quanto tempo eu brincava disso? Por tudo. Todos os bichos que ela reconhece, ela fica alucinada. Agora a gente tá indo embora. Nossa, dá nem pra ver a Serena aqui, o Rio aqui. Corre, corre, filha! Pronto, gente, acabamos de sair de lá. Fora de foco. E agora vamos correr pra tentar pegar aquela balsa. Vou ter esperar uns 20 minutos mais ou menos ainda pra chegar lá e tudo mais. Enfim, vou tentar pegar essa balsa que tá aqui pra gente não ter que esperar muito tempo mais. Só pra finalizar nossa viagem pra Staten Island com a vista pra estátua. Mesmo de longe, gente, é muito linda. Muito linda. Na nossa frente, ó. Também não podia ficar sem mostrar a vista pra Manhattan à noite. Vou dar um zoom pra vocês porque tá frio.
Eu não vou sair de novo, não. Vamos pro desfile, filha? A gente tem desfile de Halloween pra ir hoje, tá pronta? Bom dia, gente! Todos os anos faço vlog de Halloween pra vocês. Geralmente eu estou no desfile com um monte de gente fantasiada, assim, loucamente dançando, cantando. Mas desde que a Serena nasceu, o meu foco do Halloween é passar esse dia com ela e ver, né, toda a magia da fantasia com ela. Então a gente veio no desfile aqui em Astoria pra crianças. Geralmente todas as vizinhanças principais de Nova York, assim, se reúnem pra fazer uma grande atividade pras crianças. Não parece que ela está fantasiada, mas por baixo disso tem uma roupinha de Harry Potter. Mas esse é o problema do outono, do Halloween no outono, né? Porque já faz o friozinho. Aí muitas vezes tem que botar jaqueta e tal. Gente, tem muita gente. Olha isso aqui. A Serena já tá pronta aqui com a varinha dela pra entrar em Hogwarts. Eu coloquei uma meia por baixo, a calça por cima e um casaquinho, né? Não muito puff, assim, pesado, mas também pra ficar quentinha. E comprei essa roupinha na Amazon, bem grossinha até. Também essas roupinhas, tipo, onesie, são mais levinhas, né? Essa aí é bem mais grossinha. Olha quanta gente! Meu Deus! Nossa, que isso, né? Que linda! É gostoso? Yummy, yummy? Yummy, yummy? Gostoso? Ó, oh, eles deram uma sacolinha cheia de gostosuras e brinquedinhos para as crianças. Tá segurando. As coisas que tem dentro, né, filha? Olha, tem várias docinhos, brinquedinhos de tema de Halloween, ó, pulseirinha, tem aquela bolinha que quica loucamente, verdinha, tem propaganda de alguma consultora de lactação, de amamentação, lactação, e docinhos em geral, não tem chocolate não, parece aqueles docinhos mais, com menos produtos alergênicos, sabe? Tem muita criança num lugar só, bem fofinho. E tem um lápis também que a Serena já tá segurando e não percebendo que é quase uma arma isso pra gente. E sem perceber que ela pode enfiar no olho da gente toda hora.